Um trecho da ponte da MT-437 que liga a cidade de São José do Xingu à região de Confresa fica parcialmente interditado a partir desta segunda-feira ontem. O bloqueio é necessário para a execução de uma obra de sustentação da ponte, que fica sobre o Rio Fontoura. Segundo a Secretaria de Transporte e Pavimentação Urbana, o tráfego em meia pista pode ser mantido por até 30 dias. Já os veículos que excederem o peso de 10 toneladas não poderão utilizar a ponte. A ponte possui 125 metros de extensão por 8 metros e 80 centímetros de largura e está sendo construída no sistema de pré-moldados, ao custo de R$5 milhões. A previsão de entrega da obra finalizada é para o primeiro trimestre de 2013. Olha, essa ponte, ela já deveria ter sido concluída. Houve atraso, mas a empresa tem se esforçado e a secretaria também no sentido de que isso se concretize o mais rápido possível. Estamos em período chuvoso, onde é problema, todos sabem, mas o que falta nela agora precisa que todos compreendam e ajudem para que nessa conclusão seja feita com a mesma qualidade que foi até agora, certo? É uma obra definitiva para a região, a estrada está sendo asfaltada, todo mundo está vendo, é uma coisa que era um anseio de longo tempo de todo mundo, mas nós precisamos da compreensão de todos que por ela passam, que vai ter que ser interditado meia pista. A solução que foi achada foi isso, interditar meia pista para poder o pessoal trabalhar no outro lado, certo? E para eles poderem executar esse trabalho, não vai poder ter tráfego durante o dia nessa meia pista. Então, está sendo combinado um horário, certo? No intervalo do almoço do pessoal da empresa, de uma hora, tá? De meio-dia e uma hora, por exemplo, aí o pessoal passa. Depois, a partir de 5 da tarde, aí até no outro dia cedo, todo mundo passa na meia pista que não está sendo trabalhada, certo? Então nós precisamos da compreensão de todo mundo, é para benefício da região e precisa da obra com a mesma qualidade que tem sido feita até agora. Se tivesse dentro de uma normalidade e não fosse período de chuva, seria bem rápido. Só que nós temos que entender outra coisa. O concreto precisa de um certo tempo mínimo para a cura, que a gente fala na engenharia, a cura do concreto, certo? Então, quando você faz uma parte, isso aí precisa de umas 2 semanas, pelo menos, para ter essa cura do concreto. Então, é mais uma coisa que todo mundo tem que ter essa compreensão.